No... Olá, pessoal, tudo bem? Boa noite a todas, todos e todas. Estamos começando mais uma live da Resistência. Nós estamos tentando trazer a Ideli Salvati. Quem acompanha nosso canal no dia a dia sabe que nós já tentamos uma vez, ela não conseguiu entrar, infelizmente, e hoje parece que não vai conseguir entrar. Vou explicar para vocês aqui que estão chegando como é que funciona. Eu estou aqui com dois painéis e o Hilton está com um lá, porque o Hilton também é host, o Hilton também é base. Nós passamos os dados e o Hilton trabalha aqui com a gente do canal. Então é o seguinte: os convidados, para os convidados e convidadas, a gente gera um link aqui do painel do StreamYard, que é um aplicativo interligado à plataforma do YouTube. Então a gente gera esse link e manda para a pessoa que vem para conversar com a gente. A pessoa clica ali, né, abre no computador dela, no telefone e entra, né? E tem pessoas que têm dificuldade para entrar, né, principalmente pessoas, né, de geração mais experientes no sentido de longa data, de longa vida. Tem que chamar um jovem para ajudar a mexer com esses aplicativos, tá bom? Então a gente está começando aqui. Se a Ideli Salvati aparecer, tomara que ela consiga, vai ser muito bom. Ela é ex-ministra da Dilma Rousseff, tem muita coisa para falar e analisar conosco o cenário político, econômico, social, pandêmico, né? Miliciano do Brasil. E agora, mais essa falta de vergonha na cara, que é colocar um torneio de futebol no Brasil, exatamente no momento que o Brasil, infelizmente, está aumentando o número de casos. O que que vai acontecer? O que vai acontecer? Vai matar mais trabalhadores ainda, porque eles vão lá para o estádio trabalhar para a classe média branca e assistir o jogo com um ingresso caríssimo que o trabalhador não consegue, trabalhador pobre, periférico, não consegue pagar essa porcaria desse ingresso para assistir essa porcaria de torneio. Olha que eu adoro futebol, mas o cara da CBF vai ser chamado, Randolfo Rodrigues já anotou lá o nome dele, vai ser chamado para se explicar e de repente vai ser até algemado de lá, tomara para ver se aprende, que é uma irresponsabilidade enorme. Então a gente vai comentar aqui com o nosso companheiro Hilton essa imoralidade, como dizia o senhor Amadeu, meu pai, lá no interior do Maranhão, né? Que é fazer um torneio de futebol em meio a uma pandemia que está matando o nosso povo. É brincadeira, né? Brincadeira. Além disso, vamos conversar sobre Lula, sobre a CPI da pandemia, né? Sobre Pernambuco, sobre o 29M e Pernambuco, lá em Recife, houve uma violência incrível, gente. Como vocês estão acompanhando aqui no canal e na imprensa em geral, a gente vai comentar um pouco sobre isso. Antes de dar boa noite aqui para a galera, para o Evandro, para o José Maria, para o Edson, para Maria Alice, para Carmen Miranda, que está aqui, eu quero dar uma boa noite primeiro, né, ao meu grande companheiro Hilton Faria. Tudo bom, Hilton? Tudo bem, Gilbert? Um grande abraço para você também, para todas as nossas amigas e companheiras, nossos amigos que estão aí assistindo com a gente, né? Dê o seu like agora, tá? Se você está entrando no canal pela primeira vez, inscreva-se logo abaixo da tela, toque no sininho e todos os nossos vídeos você terá um aviso, né, na sua tela do computador, tá? Para você poder acompanhar o nosso canal Resistência Contemporânea. Tá? Nós estamos numa campanha para ampliar o número de inscritos, né? E ontem à noite, né, passamos de 111 mil inscritos, né, Gilbert? Então, Exatamente, companheiro. a grande vitória, né, Uma grande vitória, grande vitória. para quem fala a voz do trabalhador e da trabalhadora, né, para quem não está ligado, né, ao grande empresariado, né, aos golpistas, às multinacionais, aos fundos de investimentos, né, que na verdade são eles que estão mandando nas grandes empresas do Brasil e do mundo, né? Agora, meus amigos, as pessoas não sabem nem quem é mais dono de nada, porque esses fundos de investimento, eles pegam investimento do mundo inteiro. Então, hoje entra uma pessoa, amanhã entra outra, depois sai, depois entra,
né? E aí, e eles têm administradores, né, pagos, né? E eles não estão nem aí com o país dos outros, né? Nem com o emprego, com a trabalhadora, nem nada. Eles só querem saber de lucro, né? E a gente não tem nada a ver com eles. Pelo contrário, nós somos inimigos deles, dos fundos de investimento. Então, gente, nós agradecemos você que está assistindo aí com a gente, né? A Patrícia Rodrigues, um grande abraço. Benjamin Gomes, Felipe Brasil, a Car Miranda, sempre com a gente. Felipe também, né? Evandro, nosso companheiro lá da comunidade quilombola, da Fazenda Carga, dos Nayarraias, presidente da federação, né, da coordenação das entidades quilombola Tocantins, um grande abraço. Leonilson Oliveira, Anabim Barbosa, né, tá aqui, a Maria Alice lá de Xambioá, Edson Roberto Alves, José Maria, né, tem muita gente aqui falando, comentando, né, Joel Oliveira, né, Odete, Vera Lúcia também tá sempre com a gente. Um grande abraço a você, não esqueça, dê seu like agora, tá? E vamos fazer essa maré vermelha, viu, Gilbert? Agora a gente tem que apelidar esse movimento de maré vermelha, tá? Daqui até a eleição, seja em 2022 ou seja antes, porque se o Bolsonaro cair antes, melhor ainda, e que chame a eleição logo, né? Sem roubalheira, sem fake news, sem caixa 2, sem robô, sem interferência da CIA, sem interferência de Lava Jato, né, de Ministério Público e Judiciário comprometido com os estrangeiros, com os ricos, né? A gente quer que tenha justiça no nosso Brasil. E essa manifestação dia 29 de maio, ela mostrou uma virada, né, na luta popular, né? O povo estava com medo, né, mas o medo do Bolsonaro é maior que o medo do vírus, né? E foi muita gente para a rua, né? Lá em São Paulo mesmo, rapaz, olha... Do MASP até na Avenida Consolação, da quase 2 quilômetros. Tinha 2 quilômetros de gente, né, tomando todas as pistas, né, mesmo com isolamento, o pessoal calcula que deu no mínimo 80 mil pessoas. Né? Se fosse na época que a gente aglomerava para valer mesmo, Gilbert, ali tinha de 250 mil pessoas para cima, sabe? Eu conheço lá, né, a primeira manifestação grande que eu fui na Paulista. Foi na campanha do Lula em 89. Nós saímos numa passeata da Praça da Sé até na Avenida Paulista, no primeiro turno. E era tanta gente que a cabeça da passeata estava lá chegando na Avenida Paulista e o rabo estava lá na Praça da Sé, Gilbert. Eu nem sei quantos quilômetros que dá, acho que dá uns 3, 4 quilômetros de gente, né? Então, essa é a maré vermelha, tá, gente? Nós precisamos que ela cresça cada vez mais, né? Porque cada dia que o Bolsonaro fica no governo, né, com a tropa dele, são 2 mil brasileiros e brasileiras que estão morrendo, mais 80 mil casos, né, e ele não está nem aí se está faltando vacina, se está faltando oxigênio. Ele se comporta como o rei do Brasil, né, que está praticamente mandando o povo comer brioche, né, igual a Maria Antonieta lá na França, né, o povo passando fome às vésperas da Revolução Francesa, e ela manda o povo comer brioche, né, como se todo mundo tivesse, né, condição de comer brioche, né? E aqui no Brasil, o Bolsonaro está praticamente dando o mesmo recado, né? Ó, você que não consegue trabalhar, você que está desempregado, você que está doente, você que tem um parente doente, você está com medo da doença, o problema é seu, entendeu? Eu não tenho nada a ver com isso, e daí, como ele já falou antigamente, né? Então, Gilbert, eu acho que pela avaliação, né, pela mobilização que foi sábado, eu acho que agora a maré virou de vez. E desde o dia 8 de março, Gilbert, praticamente todos os dias, na internet, o Bolsonaro está perdendo. Tá. Praticamente todos os dias. Nós falamos isso aqui num vídeo. Existe uma pesquisa da Universidade Federal de Minas Gerais, ainda bem que você tocou nesse assunto. A única coisa que o Bolsonaro estava na frente do Lula era nas redes, né, no digital, nas redes sociais, dentro da internet. O Lula acabou de passar, essa é uma pesquisa em movimento, ela não para, ela é feita pela Universidade Federal de Minas Gerais. Eu participo do grupo do Instituto Lula, e lá nesse grupo que eu participo, tem uma reunião por mês, o pesquisador está lá, o coordenador da pesquisa, toda vez que ele divulga, que o grupo divulga a pesquisa, ela é divulgada da Folha de São Paulo, e na última o Lula passou o Bolsonaro também nas redes digitais, e isso é uma notícia muito boa, é uma preparação para 2022. Nosso canal está se preparando,
eu quero reiterar aqui isso que o companheiro Rito está falando. Olha o que o Joel Oliveira, de onde é que esse cara é, e olha como é bacana o Joel Oliveira estar aqui conosco. Vamos nos inscrever nesse excelente canal, João Neiva, Espírito Santo. Muito obrigado, querido Joel Oliveira, como o Hilton falou. Na madrugada eu estava olhando, aí não aguentei mais, faltava 18 para completar os 111 mil, aí eu apaguei, quando foi bem cedo, eu olhei, aí já mandei para o Givaldo, esqueci de mandar para o Hilton. Não, eu vi, foi muito bom. Mandei para a Tatiana. Só dizer para você, amiga que assiste a gente todo dia, né? Se você puder, quando receber o nosso link pelo WhatsApp, ou se você receber também pelo YouTube, né? Divulgue, chame mais gente para assistir, tá? Aqui é uma comunidade de amigos e de companheiros que lutam juntos, tá, gente? Aqui, eu falo para o Gil de vez em quando que aqui nós fazemos um programa de rádio no YouTube, né? Entendeu? É um programa de rádio no YouTube. Mas é comunitário, né? Nós queremos realmente ouvir, participar dessa luta. A gente não está fora da luta popular. Aonde tiver luta, nós estamos... A Live da Resistência, que à noite, toda segunda-feira, eu, Hilton, ela, a partir de agora, vai ser nesse modelo aqui, que é parecido com o Brasil ao vivo, né? Que é toda semana, com exceção da quarta-feira. É conversando com o povo, que está aqui conosco, e comentando, tentando analisar as principais notícias do dia. Tá? Então, eu quero mandar um abraço enorme aqui, Elô Machado, vacina no braço, comida no prato, Bolsonaro na cadeia. Adorei a frase da Elô aqui. Vai dar a camiseta. Gilbert, ela não falou Bolsonaro, ela falou Bolsonaros. É a família toda, entendeu? Exatamente. Vai ter que arrumar o camburão grande, porque é muita gente, cara. Sem ar-condicionado, e bota para rodar na cidade, como a Polícia Militar faz com nossos jovens negros, Brasil afora, que a gente vai já falar sobre isso. Então, Vera Lúcia está aqui, o Gilberto Gomes da Silva, o Percílio Ávila, né, a Elô, que está aqui na tela, muito legal. Erid Grande, gosto muito desse canal, obrigado, vou colocar na tela Erid Grande. Arlete Machado, juntos somos mais fortes, com Deus somos imbatíveis, né? Contra o poder das trevas. Romeuzinho, vacina já. Olha, botou até no nome a vacina já. Aliester Crowley, impeachment do Bozo já. Melquides Matos, boa noite, meu povo. Melquides Matos, de Gurupi. Gurupi, meu povo, Gurupi é maravilhoso, passei lá semana passada, vou passar de novo essa semana. Gilberto Gomes da Silva, Lula também, na cadeia e toda a sua corja. Corja é com J, tá, Gilberto? Corrige aí, depois você volta. Tá difícil de falar mal do Lula, viu? Tá difícil. Tá complicado, o cara não sabe nem escrever corja, é igual o Moro. Cadê o Moro, cara? Gilbert, você sabia que o Moro foi para os Estados Unidos? E a razão principal dele ir para lá é porque lá nunca vão extraditar ele para o Brasil de volta. Quando os processos começarem a juntar, ele vai ficar lá nos Estados Unidos, né, tranquilo, né, curtindo os dólares dele, né, curtindo o dinheirinho que ele deve ter guardado no paraíso fiscal, né? Porque esse pessoal aí, ele só faz as coisas por dinheiro, né, gente? Ninguém acredita que o Moro fez o que fez de graça, né? Entendeu? Então tem que ter alguma coisa escondida aí no paraíso fiscal, porque não seria de graça, não. E deixa eu te falar uma coisa, Gilbert. Também está conosco aqui o Wilson Rodrigues, né? Esse governo genocida tem que ir para a cadeia logo. O Rimê, lá de Arraias, né? Que foi vice-prefeito do PT lá. Um grande abraço, está aqui com a gente, né? É, o Jesulê, lá de Goiatins, também mandando abraço para nós dois, né? Um abraço para você também, Jesulê, né? Que bom você estar aqui. O Josafá Ribeiro Maciel, né? Que está com a gente. Tá? O Percílio Ávila, Marilei de Lima, né? Tem muita gente aqui participando. Comente, gente. Dê seu like, inscreva-se no canal, tá? Vamos à luta aí, todo mundo junto. Nós vamos colocar agora, viu, Hilton? A nossa, o resumo da nossa super transmissão de domingo, de sábado passado, para a gente poder começar animados aqui
o dia de hoje. Cesta básica aumentou, gasolina aumentou, tudo subiu de vez. Vejam o que ele fez. Essa projada existe um culpado. Fora Bolsonaro, fora Bolsonaro. Esse governo tá custando caro. Fora Bolsonaro, fora Bolsonaro. É, rapaz, esse cabamar de acabar só piorou. Ele chegou prometendo um bocado que ia fazer acontecer. Não começou seu maldito mandato, logo já deu pra perceber. Ele enganou todo mundo de vez, as mentiras vai contar. A pandemia das mortes desfez, nem vacina quis comprar. Cesta básica aumentou, gasolina aumentou, tudo subiu de vez. Muita merda ele fez. Essa tragédia existe um culpado. Fora Bolsonaro, fora Bolsonaro. Esse governo tá custando caro. Fora Bolsonaro, fora Bolsonaro. Essa tragédia existe um culpado. Fora Bolsonaro, fora Bolsonaro. Esse governo tá custando caro. Fora Bolsonaro, fora Bolsonaro. É, meu amigo e minha amiga, agora você já sabe. Se enganou uma vez, não se engane de novo não. Fora Bolsonaro. Muito legal, eu quero agradecer aqui uma nova membra, cara, olha que maravilha, Maria Campos, entrando aqui para a família do Resistência Contemporânea, muito obrigado, querida, seja bem-vinda, se sinta abraçada, acolhida, aqui é teu lugar, é um apoio enorme que você dá, querida Maria Campos. Esse vídeo que vocês viram é um vídeo da nossa transmissão de sábado passado, depois que o Hilton chegou, ele estava na rua, eu estava aqui na base, ele na rua, não deu para a gente fazer as imagens daqui, mas na próxima vai dar. Fizemos uma transmissão de quase 3 horas, e o Willen Rodrigues, lá de Goiânia, que estava na rua lá em Goiânia, Goiânia foi lindo, lá em Goiânia também, nós pegamos, foi a transmissão Goiânia, Pirinópolis, Jataí, Jataí, Catalão, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Salvador, com a Elizabeth. Na próxima, Brasília, a gente vai colocar. Não entrou, não? Infelizmente, Brasília, não. Tentei, não consegui. Na próxima, a gente vai colocar o nome da cidade, como a Juliana tinha colocado, Niterói, mas ela estava no centro do Rio, a Juliana Alves. Né? Então, foi muito legal. A gente fez um resumo, eu não, o Willen, de 2 minutos e pouco. Esse vídeo já está com mais de 3 mil visualizações, porque tem uma música gostosinha de ouvir, e batendo no miliciano, tá bom? Obrigado, Maria Campos. Já que a gente fala com o nosso público, vamos colocar aqui, Rio, para você comentar um pouquinho, por favor, essa violência absurda lá do Recife. Eu queria que você falasse um pouquinho para nós, o que é que você achou. O Gilmar Mendes, eu vou até fazer um vídeo gravado para amanhã cedo. Gilmar Mendes perguntou, né, até quando, né? Então fala um pouquinho para nós. Olha, o Gilbert, lá em Recife,
a repressão ela foi totalmente sem motivo, né? Se você for procurar qualquer filmagem que tem lá, não existe nenhuma ação dos trabalhadores, estudantes, das trabalhadoras que estão na manifestação, né? Nenhuma ação. Eles estão simplesmente caminhando, uma manifestação totalmente pacífica, e, de repente, a polícia militar começa a atirar, né, com bala de borracha, começa a jogar bomba no meio da passeata, né, entendeu? Sem qualquer motivo. A vereadora Liana Cirne, do PT, vai conversar com os policiais e ela é agredida. Eles jogaram, como é que se fala, o gás de pimenta spray no de rosto pimenta, dela, né? É de spray de pimenta, né? No rosto dela. Nós mostramos dela, ontem. Entendeu? É. E aí, sem motivo nenhum, ela desmaiou, né? Ela passou muito mal. E, se tivesse aquela assessora ou era outra militante atrás dela, que também conversando com o policial, quando ele jogou o spray de pimenta no rosto dela, de muito perto, ela estava caindo, cara, desfalecendo, e a moça que segurou ela teria batido a cabeça no chão, teria sido muito pior. Desculpa te cortar. Sem dúvida, não. E além disso, duas pessoas perderam o olho. Quer dizer, a polícia está mirando no olho. Então, sinceramente, Gilbert, olha, você que está assistindo, nós precisamos ter uma maioria no Congresso de deputado e senador de esquerda para mudar a lei, para impedir o uso de bala de borracha em manifestação trabalhador. É desumano, entendeu? O Dória, quando começou o mandato dele, ele tinha mandado tudo indica, né? Mandou os PM atirar no olho das pessoas. Em menos de 6 meses, eles deixaram as 30 pessoas perder o olho, né? 30 pessoas em São Paulo. Aí foi tanta gente que a pressão foi grande e a polícia parou de atirar no olho das pessoas. Mas é de propósito, gente. Eles estão mirando realmente no olho das pessoas. É para deixar a pessoa cega mesmo. Então, eles são desumanos. Eles são uns animais, né, que estão atirando no olho das pessoas. Isso é absurdo. Tem que ter uma lei que proíba isso. Entendeu? Eu não concordo nem bala de borracha, nem bomba explosiva, né, aquela que faz efeito moral, né, que faz um barulhão, nem gás lacrimogênio. Como é que você vai bater na população desarmada, entendeu? Manifestação pacífica, entendeu? Não tem cabimento isso. Nós vivemos uma democracia, pelo menos no papel, ainda não é uma ditadura, né? E se a gente for ver a repressão hoje, Gilbert, ela é maior do que no tempo da ditadura. No tempo da ditadura não tinha bala de borracha, entendeu? Não tinha. E hoje tem, machuca muita gente, tira o olho das pessoas. Então foi uma repressão muito covarde que a polícia fez lá em Recife e também mostrou, como as manchetes estão falando, de que existe uma parte da polícia no Brasil que ela não segue mais a lei. Ela segue Bolsonaro, né? O que o Bolsonaro fala, eles apoiam. Então, isso é uma coisa fora da lei, né? E, de alguma forma, tem que ter alguma punição para esse pessoal da polícia que está agindo como se fosse os donos do mundo, né? Sem limite nenhum, né? Não tem mais lei para eles, tal. Essa parte da polícia... E a gente fica até sem saber para quem apelar, né, gente? Porque o Ministério Público também está uma vergonha, né? A maioria do pessoal do Ministério Público está apoiando a repressão, está apoiando a matança de pobre, de trabalhador, né? E também uma boa parte do juiz, né? Entendeu? É. Mas assim, o sábado o povo mostrou um pouquinho da força que ele tem, tá, gente? Então, vocês aí da classe dominante, vocês que acham que manda no povo, que manobra a gente como se a gente fosse gato de um lado para o outro, vocês se preparam, tá? A maré vermelha está só começando. A maré vermelha vai ficar cada vez maior. Vocês vão perder eleição e vão perder mais coisa ainda no futuro se a maré vermelha continuar porque crescendo. Tem que sair de algum lugar para poder passar para o povo. A gente vai discutir isso durante essa eleição. De onde vai sair a grana para a gente poder fazer as políticas públicas? Olha aqui, ó. Ainda sobre a violência do Recife. Gilmar Mendes protesta contra a repressão em Pernambuco. E a violência das PMs. Até quando? Então tá aqui, ó. Eu vou colocar essa foto no thumbnail, numa capinha do vídeo que vai amanhã ao ar. A gente vai gravar depois dessa live aqui. Depois da live da Tatiana e do Willen,
que começa às 21 horas, que é uma estreia genial hoje no canal. E eu estou cobrindo a cara desse senhor, é não sei o que Campelo o nome dele, com a marca da TV, porque se eu deixar assim, o YouTube derruba o nosso vídeo. Eu vou ler aqui e passo para o Hilton, tá? O ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, usou as redes sociais para criticar, aspas, truculência e brutalidade empregada pela Polícia Militar de Pernambuco para reprimir manifestantes que participavam de um ato contra Bolsonaro no sábado, dia 29, um ato completamente pacífico, como o Hilton acabou de falar, e a Carmen Miranda, a nossa membra lá do Recife, que estava no ato. Abre aspas. As cenas de truculência e brutalidade da ação policial em Recife causam imensa preocupação com o despreparo das forças para lidar com manifestações de grande porte que tendem a se tornar frequentes em 2022. Olha o que ele está dizendo. Dois homens que sequer manifestavam perderam um olho. Até quando? Escreveu Gilmar Mendes no Twitter. A ação da Polícia Militar aconteceu quando o ato já estava próximo do fim e os manifestantes começavam a se dispersar. Os policiais do batalhão de choque atiraram bombas de gás e balas de borracha, além de utilizar spray de pimenta contra a multidão. O adesivador Daniel Campelo, que é esse rapaz da foto aí, esse senhor da foto, o adesivador Daniel Campelo da Silva e o arrumador Jonas Corrêa de França, que não participavam da manifestação, foram atingidos no rosto por balas de borracha disparadas por policiais militares e perderam a visão em um dos olhos. O comandante da operação e os policiais que agrediram a vereadora do Recife, Biana Cirilim, do PT, foram afastados por determinação do governador Paulo Câmara, do PSB. Então está aí um pouquinho o Gilmar Mendes, ministro do Supremo Tribunal Federal, um dos caras mais ativos nesses últimos meses, lá na Suprema Corte, fazendo a sua crítica nas redes sociais sobre a truculência da PM lá no Recife. E é interessante que a gente anote, além do público já está falando isso aqui, o nosso público, grande parte da corporação da PM no Brasil todo apoia esse governo e o que ele defende. Infelizmente. Segundo ponto importante, aí é para outra live, não é assunto para hoje. A Polícia Militar, as forças de segurança, a política de segurança pública no Brasil precisa realmente passar por um grande debate e depois por uma grande reestruturação, porque não é possível a gente continuar com essa violência da PM contra o nosso povo. Não é isso, Malu, papo de cozinha? Né? O Nelson B está aqui, é muito bom ver o Nelson aqui. Vou já falar com vocês, vou passar a palavra para o Hilton para ele comentar um pouquinho essa fala do Gilmar Mendes. Olha, o Gilbert, é uma coisa tão estranha, porque esse pessoal que apoia Bolsonaro, eles acham que não precisa mais de lei. A vontade deles é a lei, entendeu? Então, eles acham que eles podem matar os outros, podem torturar, podem dar tiro, podem dar bala de borracha, podem jogar bomba, e não tem lei, está tudo certo, entendeu? Então, assim, por mais que a gente tenha divergência ideológica, né, com o Gilmar Mendes, né, e não é pouca, né, mas ele é um dos poucos ministros supremos que tem coragem de enfrentar o fascismo de peito aberto, né? Entendeu? Ele enfrenta mesmo. E está de parabéns, porque se houver a possibilidade de cada policial, cada guarda, cada pessoa da Força Armada cumprir a lei que ele quiser, não tem mais lei no Brasil, né? Entendeu? Cada um faz a sua coisa. Aí eu lembro, quando eles foram promulgar o AI-5, em 1968, quem quiser pode procurar aí no Google, né? Tinha o vice-presidente da República, que era o Pedro Aleixo, que era civil. O presidente sempre era militar, né, que eles colocavam, né? O Pedro Aleixo era civil. Aí disse que o Pedro Aleixo, quando perguntaram para ele, escuta, por que, que você não concorda com o AI-5, né? Porque disse que ele não concordou, né? Ele falou, não, o problema não é a cúpula dos militares e tal, da polícia. O problema é o guarda da esquina. Quer dizer, o guarda da esquina faz a lei que ele quiser. Ele prende, ele bate, ele faz tortura e tal, quem ele quiser, e vai, e depois a pessoa já sofreu, né? Está acontecendo isso hoje, né, gente?
Entendeu? Então, é agora, absurdo. Inclusive, o Gilberto, eu estou lendo aqui agora, prenderam um companheiro do PT lá em Goiânia, né? Está aqui a notícia dele, Arquidamas Bites, agora está preso lá. A Polícia Militar de Goiás prendeu ele porque ele tinha uma faixa no carro dele escrito Fora Bolsonaro Genocida, levaram para a delegacia da Polícia Civil, a Polícia Civil se recusou a autuar porque não tem crime, aí eles estavam inconformados, levaram ele na Polícia Federal para ele ser enquadrado na Lei de Segurança Nacional. E ele está lá agora, lá em Trindade, né, parece-me, né, lá perto de Goiânia, pegaram em Trindade, então levaram ele para Polícia Federal em Goiânia. Então, meus amigos, minhas amigas, olha aí, tá? Os caras, eles estão tentando todo jeito, né, dar um golpe, né, fazer uma ditadura no Brasil, né, e nós temos que resistir, entendeu? A próxima manifestação deve ser daqui a uns 30 dias, por aí, e nós vamos cada vez botar mais gente na rua e também na internet, porque não dá para aceitar a ditadura, não. Né? Não dá. E a gente já está vivendo isso. O exemplo desse companheiro aí, que eu não estou sabendo ainda, a gente vai já, daqui a pouco, quando terminar essas duas lives, essa, e daqui a pouco tem outra, né? Às 21 começa outra, genial, que é uma estreia do primeiro jornal do nosso canal, Jornal Primavera. O Willen vai me explicar por que ele botou o nome de Jornal Primavera. Né? Eles vão fazer ele e a Tatiana Coelho em forma de brincadeira, mas fazendo as análises com seriedade das notícias principais do dia, né? Hoje, aqui no canal, estreia do Jornal da Primavera com o Willen Rodrigues e a Tatiana Coelho, direto de Goiânia para o Brasil, aqui no nosso canal. Nosso canal, como o Hilton falou agora há pouco, chegou a 111 mil inscritas e inscritos de madrugada, de ontem para hoje. Eu fiquei até tarde acompanhando, toda hora eu olhava, não aguentei, porque eu estava muito cansado. Quando chegou, faltando 18 para chegar aos 111, eu apaguei. De manhã eu corri e olhei, já estava em 111,9. Eu não olhei hoje, durante o dia, mas com certeza, pela média que subiu para mais de 2.250 a cada 28 dias, que a gente vai contando na estatística, ele já passou de 11.100 e pouquinho. Eu acredito que, pelo andar da carruagem, se a Carmen Miranda continuar com essa força, a Vera Lúcia, o Nelson Verman, o Tony Antônio, o Antônio Epifânio, a nossa querida Maria Elisa R., que eu vou já falar sobre o superchat para ela, por isso que eu estou deixando aqui na tela. Todo mundo continuar ajudando, o Percílio, o Josafá, o Sérgio Fernandes, a gente vai conseguir, menos tempo, crescer mais rápido e preparar o canal para essa grande batalha que são as eleições de 2022. Nós temos que nos preparar para ela e vocês são parte importantíssima dessa batalha, gente. Tá bom? Fátima Otaviano, Sandra Regina, Sérgio Fernandes, Tony Antônio, o Brasil tá perdido, mas a gente vai tirar, vamos achar o Brasil. Tá aqui a Maria Campos, ó, conseguiu colocar aqui o superchat. Vou usar esse superchat para responder para nossa querida... Como é o nome da outra? Que é uma maravilhosa aqui, ó. Para responder para Maria Elisa, só um pouquinho, Hilton. Para responder para Maria Elisa, né? Que ela estava perguntando que não está conseguindo fazer o superchat, vamos colocar o superchat da Maria Campos. Maria Campos escreveu assim: ufa, estou esperando uma fala do Gilmar desde o pedido de afastamento desse presidente. Espero que ele vá em frente. Exatamente, companheira. Muito obrigado pelo superchat. O superchat não é complicado. De repente, é um problema com o telefone da Maria, da outra Maria, tá? A outra nossa membra. É logo ali embaixo, ele fica piscando o cifrão. Eles são capitalistas, né? A plataforma do YouTube fica piscando o cifrão. Você clica em cima e abre... abre uma janelinha para você escrever. Aí você escreve o valor que você quiser, 2, 5, 10, ao infinito. A gente pede a ajuda de vocês, como a Maria Campos fez aqui, tá? Muito obrigado, é muito legal esse apoio financeiro de vocês. O Givalber está aqui, ó, dando boa noite. Boa noite, Maria Campos, muito obrigado pelo apoio, tornando-se membro da TV Resistência Contemporânea. Tá? Vera Lúcia, o Gilbert ficou igual a criança na noite de Natal. Gente, olha,
Eu estou muito feliz mesmo. É claro, a gente fica preocupado com a quantidade de mortes do nosso povo, mas a gente fica feliz porque tem um Luiz no fim do túnel. Então, nós temos uma chance muito grande. A gente tem uma chance muito grande de vencer as eleições de 2022. E a outra coisa que deixa a gente mais animado é o derretimento do Bolsonaro. Há um derretimento, e isso mostra que o povo está vendo, está enxergando. Isso é que é bacana, é o povo ver. Cara, se o povo enxergar, aí a gente vai ficar muito menos agoniado, tá bom? Hilton Faria, fale aí que eu vou botar outra notícia. Pois é, Gilbert, eu queria dizer para o pessoal assim, vamos usar esse termo, maré vermelha, tá? Vamos usar, gente. Precisamos de uma maré vermelha no Brasil, tá? Chega desse pessoal sambar na cara da gente, né? Entendeu? Olha os absurdos que é, Gilbert. A Constituição estabelece um piso, né, um teto, aliás, de salário para os altos salários do servidor público, né? Aí o Bolsonaro pega, faz uma portaria da cabeça dele e permite que se acumule a aposentadoria com salário. Por conta disso, alguns ministros que são generais e tal, quase tem 70% de aumento no salário, ele mesmo também tem, entendeu? E aí a imprensa, que a maior parte dela apoia o Bolsonaro, não falou nada, passou, ficou um diazinho só falando, entendeu? O Bolsonaro pega, põe sigilo sobre as despesas dele lá no Palácio do Planalto, gente. São milhões de reais por mês. No que esse cara está gastando esse dinheiro? Entendeu? E o Supremo até hoje não julgou, né? E a imprensa também não fala nada. Então, meus amigos, minhas amigas, vamos botar a rebeldia, a indignação para fora. Agora é a hora do povo. É a hora de lutar. Vamos lutar na rua, sim, quando for possível, quando der, quem puder, né? Vamos. Mas vamos lutar também na internet. Nós conseguimos, né, virar a página, né, da internet, né? Hoje, a maioria do povo na internet está mobilizado contra o Bolsonaro. É gente de esquerda, de centro, até de direita, entendeu? É. Cresceu muito. Nós estamos nessa luta também. Vamos juntar as forças, né? Olha, Hilton, vou oferecer aqui para Malu Papo de Cozinha essa música que vai vir agora. Ela é bem curtinha, ela é histórica, com o próprio autor, né? Esse senhor que está tocando, ele que criou essa música. Malu Papo de Cozinha, sejam bem-vindos ao canal Resistência Contemporânea. Já deixaram o seu like? Se inscrevam no canal, deixem like e ativem o sininho. Se puder, tornem-se membro. Boa live a todos. Malu Papo de Cozinha. Rubens Gabriel, precisamos ir para a rua com bandeira vermelha e do Brasil também. Muito bem. Carmen Miranda. Jorge Ângelo, faça as pazes com a Tatiana. Almeriz. O Almeriz colocou uma coisa muito legal aqui, ó. Quer ver? Ó. Agora há pouco. Ele colocou assim. Tá pensando que essa ação truculenta vai nos intimidar em Recife? De maneira alguma. Muito bem, Almeriz. Não vamos abrir de jeito nenhum. Vamos botar a música para acalmar e a gente volta agora para conversar com vocês. Aí eu passo a palavra para o Hilton. O Hilton conversa rapidamente com vocês. Quem sempre foi sincero e confiável, sem medo de ser feliz, quero ver chegar no ar, criar uma estrela no ar, cresce a esperança no ar. Um Brasil criança, alegria, e se abraça no ar, com sistema de paz no ar, com toda certeza, pra você, meu primeiro voto, pra fazer brilhar nossa estrela. No ar, é a gente junto. No ar, valeu a espera. No ar, meu
meu primeiro voto pra fazer brilhar nossa estrela. Muito lindo! Hilton, conversa aí com a galera enquanto eu coloco a próxima notícia, tá bom? Obrigado. Vamos lá. Olha, esse é o meu xará, viu? O Hilton Acioli. É, né? Isso. E ele compôs várias músicas, né? Que foram sucessos, né? Eu não lembro agora de cabeça as outras, né? Mas do Lula mesmo, ele tem umas quatro, entendeu? E não é só essa, tem mais. E ele é um grande compositor, né? Se eu não me engano, ele é paraibano. Tá? Os companheiros aí que conhecem ele, né, me confirmam, né, se eu não me engano, ele é paraibano, e tá vivo ainda, né, já tá bem idoso, e tá sempre na luta popular, né, não volta para trás, não desiste, não, né, e olha aí, o Antônio tá comentando aqui, ó, Antônio 3792, no superchat, muito obrigado, Antônio, por sua ajuda ao canal, né, estamos na luta juntos. A música valeu demais, parabéns. Bem que poderia ser mais simples os acordes para nós aprendermos, né? Pois é. E aí, eu já não sei tocar, né? Meu pai é músico, né? Eu não sei muita coisa de música, mas eu acredito, se você der uma procurada, talvez ache, né, uma forma mais simples de tocar. Mas ele, o Hilton Acioli, é muito bom, né? E, ó, Gilbert, essa notícia aí da Copa América é uma coisa muito estranha, né? Porque nenhum país da América do Sul queria sediar a Copa América, aí eles consultaram o Bolsonaro, que ele, em menos de 3 horas, decidiu sediar a Copa América aqui no Brasil, né? E o pessoal está falando, olha, mas levou quantos meses para você receber o pessoal da Pfizer, do Butantan, né? Para decidir a questão da vacina, né? E esse negócio da Copa América decidiu em menos de um dia, né? E também, Gilbert, uma notícia interessante. É, os estados estão se negando a receber os jogos da Copa América, tá? Eu vi aqui já a notícia que os governadores do Rio Grande do Norte, né? A governadora, aliás, a Fátima, né? Do Rio Grande do Norte, o governador da Bahia e o de Pernambuco não querem receber, tá? Não querem ter jogos lá, né? E parece que só o Dória que falou que aceita, né? Mas ali o Dória está difícil, né? Porque ele muda a classificação do coronavírus, né? Aí fica complicado, né? A minha região mesmo já foi cor de laranja, já foi vermelha, já foi preta, cada mês muda uma classificação, né, lá em São Paulo. Então, assim, parece que essa medida que ele está tomando não tem base, né, legal, né, vai contra a própria lei que ele mandou para o Congresso, né, da pandemia, e o deputado Padilha, do PT de São Paulo, anunciou que vai entrar, né, no PT vai entrar no Supremo, né, com uma medida para impedir. Por quê? Porque está contra a lei que o próprio Bolsonaro mandou para o Congresso Nacional, que foi aprovada ano passado, né? De impedir atividades, né, que gerem aglomeração, como a Copa, né, da América. Né? Entendeu, gente? Então, é uma coisa absurda, né? É. Olha a Sandra. O mundo inteiro preocupado. Olha a Sandra aqui, ó. Sandra Regina, desde o 18. Que voto e trabalho sendo mesária. Hoje, com 50 anos, continuo sendo mesária, presidente de sessão e votando Lula, Dilma e Haddad. Essa é a Sandra Regina. Sérgio Fernandes. Para a vacina, o canalha demorou meses para responder. Para a Copa, 3 horas. Evandro Moura Dias. Eu vi hoje uma reportagem que precisamos recuperar nosso verde e amarelo, a bandeira do Brasil, não é propriedade dos fascistas. Muito bem isso colocado, mesmo. Meu querido. Evandro Moura Dias. Olha o Jorge Ângelo, do Rio de Janeiro, grande parceiro nosso, está aqui sempre conosco. Lula 13, fora Bolsonaro, Rio de Janeiro. O Tony Antônio está sempre conosco. Muito obrigado, Tony Antônio, governo genocida, né? E o José Silva atacando aqui a gente, não vou ler. O KKF, Bozo em Bangu 2022. Sérgio de Carapicuíba. Muito bem, companheiro. Elton Francisco, Recife é 13, é esquerda. Meu coração é vermelho. O que tem mais aqui? Deixa eu ver. É vermelho. Muito bem, cara. Emanuel Manu, muito bom. O Evandro está aqui, o Tônio, o Rubens Gabriel. E a nossa querida Malu Papo de Cozinha. Sejam bem-vindos ao canal Resistência Contemporânea.
Já deixaram seu like? Se inscreva no canal, deixe o like, ative o sininho, se puder, torne-se membro. Boa live a todos. Essa frase, esse pequeno texto da Malu ajuda muito a gente a lembrar vocês. Precisamos da ajuda de vocês demais. Quero agradecer em nome do Givaldo e do Hilton, da Tatiana Coelho, de toda a nossa equipe. Chegamos aos 111 mil e agora aos 112. A galera briga comigo, né? O próprio Givaldo, a Tatiana. Por que não põe logo 120 mil? Eu prefiro ir de mil em mil, tá, gente? Agora, quem quiser colocar a meta maior, coloca, né, Hilton? Pode colocar. Né? Pois é, Gilbert. A gente agradece todos que estão aí assistindo com a gente. Dê seu like agora, não deixe para depois, tá? E você que ainda não é inscrito no canal, inscreva-se logo abaixo aí da tela nossa. Você se inscreve, toca no sininho e vai ser avisado, né, de todas as nossas lives. Nós temos live todo dia. Então, todo dia você tem debate, você tem informação, você tem uma forma de se expressar e participar aqui com a gente, tá? Vamos à luta todos juntos e juntas. Olha como é interessante isso aqui, gente, ó. Líder do Centrão, Ciro Nogueira, diz que Bolsonaro hoje não conseguiria se reeleger, tá? Um dos principais aliados de Bolsonaro no Congresso, o senador Ciro Nogueira, do PP, P de Pato, PP do Piauí, admitiu em entrevista ao jornal Valor Econômico que hoje o atual governante não conseguiria se reeleger. Abre aspas. O governo não tem uma imagem positiva na pandemia. Essa mesma imagem se reflete na intenção de voto, afirma. Ciro, no entanto, pontuou que ele terá uma imagem positiva em 2022, alavancada pela economia que deve crescer 5% neste ano. Abre aspas. Quem elege e reelege presidente é a economia. Eu vou ler esse final porque eu quero que o Hilton faça o comentário dele, porque aqui é que está exatamente o pensamento e a ideologia do Centrão. Olha aqui, ó. Ciro Nogueira também deixou claro que a estratégia dos governistas será tentar estimular, mais uma vez, um sentimento antipetista. Abre aspas. Não há nada mais odiado no Brasil do que o PT, afirmou. Ciro Nogueira também disse que Bolsonaro e seus filhos não se filiarão ao PP. E aqui tem uma jogada que eu quero comentar rapidamente e passar para o Hilton. Se você pegar as pesquisas no Brasil nos últimos 10 anos, o PT é o partido mais aclamado, mais aceito pela sociedade brasileira. Ponto. Segundo ponto, que é importantíssimo. Eles usaram essa questão do sentimento antipetista para fazer o quê pelo país? Façam as análises. Olha o que fizeram, por exemplo, com a reforma trabalhista, prometendo milhões de empregos. Nós estamos com 14,4 milhões de desempregados, fora os desalentados, que é entre 20 e 30 milhões de pessoas. Então, esse cara é o cara do Centrão. E ele disse essa questão de insuflar o antipetismo, para quê? Porque eles vão usar fake news, vão usar os canais, as redes sociais da direita e da extrema-direita. Por isso que nosso canal precisa demais do grande membro Antônio Carlos, lá de Cotia, São Paulo, e o Hilton Faria está com a palavra. Pois é, Gilbert, é interessante a gente analisar o que vem por trás da notícia, né? Porque ele fala que hoje o Bolsonaro está fraco, mas que ano que vem ele vai ter força por causa da economia que está crescendo, né? E que a tática deles é, com o crescimento da economia, aumentar a popularidade do Bolsonaro e explorar o ódio da população ao PT. Acontece que, a cada dia que passa, o antipetismo está diminuindo. Não está crescendo, está diminuindo. Porque o povo está comparando, né, as políticas dos governos do PT com as políticas dos governos golpistas. Tem 5 anos, gente. 5 anos. Bota aí, vamos falar da verdade, tá? Qualquer pessoa que vier falar com você, o PT destruiu o Brasil, meu amigo, tem 5 anos que derrubaram a Dilma. O que, que vocês fizeram nesses 5 anos? O que, que o Temer fez? O que, que o Bolsonaro fez de bom? Porque reforma trabalhista piorou as condições de vida dos trabalhadores, não gerou emprego, não aumentou salário, não distribuiu renda, pelo contrário, aumentou o desemprego, rebaixou o salário, concentrou a renda.
Terceirização, prometeram também que ia gerar emprego de terceirização, não houve, foi uma política associada com a reforma trabalhista. Além disso, fizeram a reforma da Previdência, em que é que melhorou, gente? Tem milhões de trabalhadores que não conseguem mais nada no INSS, o INSS não atende mais ninguém, tudo que você vai fazer no INSS tem que ir na Justiça, e na Justiça, infelizmente, a maioria dos juízes é contra o trabalhador, não está aprovando, tá? A pessoa vai morrer sem se aposentar pela reforma da Previdência, porque o INSS não funciona, porque o Judiciário é aliado dos ricos no Brasil. Então, gente, veja isso. O que, que melhorou na sua vida? Hoje o povo come menos do que comia antigamente, come pior do que comia antigamente, entendeu? Não tem dinheiro para nada, não tem emprego. O dólar está o valor mais alto da história, a comida o valor mais alto da história, gasolina, gás de cozinha... Então, está havendo um grande processo, Gilberto, de concentração de renda no Brasil. Né? Então, o Centrão, PP e outros partidos estão mostrando para o povo realmente quem eles são. Né? Não, só, eles só vão enganar quem quiser ser enganado, tá, gente? O Centrão não engana mais ninguém, não. Tá? E eles vão vir aqui no Brasil, no Tocantins, fazer muito isso, né? Com dinheiro na hora da eleição. Entendeu? Vão querer comprar voto. Nós temos que trabalhar com o povo desde agora para não vender o voto. Não aceitar isso, não. Tá? R$100 na véspera da eleição não vale nada. Só no salário mínimo, só o salário mínimo hoje está pelo menos R$200 a menos por mês do que deveria estar. Se fosse no governo do PT, o salário mínimo estava em torno de R$1.300. O trabalhador perde R$200 por mês. No fim do ano, dá mais de R$2.600 por ano. Exatamente. Faz assim. Décimo terceiro e das férias. É, e na vida de uma família pobre, isso faz uma diferença enorme, enorme, gente. Olha aqui essa notícia, para a gente fechar a nossa live, eu quero mandar um abraço. Olha quem está aqui, cara. Jaime Alves, nosso membro. Ração para o gado mais cara da história. O Edson Roberto Aires, o gás vai subir novamente, mais ou menos 40%. Pecílio Ávila, esse governo de mentiras. E o Tony Antônio, olha aí o gado, minha gente. A Maria Campos, a nossa membra. Imagina se o Lula tivesse chamado para as ruas. Coitados, né? Ia dar muito mais gente, né? Então vamos agora para nosso último ponto de pauta aqui para a gente encerrar nossa live, que é um ponto importante. Essa CPI, gente, ela veio no momento certo. Primeiro, porque tinha que vir. Porque nós estamos chegando a 500.000 de mortos no Brasil. Se o governo federal, se o Bolsonaro, que é o responsável por essas mortes, tivesse governado o Brasil e criado todo um plano de combate à pandemia, aí inclui o lockdown no momento certo, o incentivo do uso da máscara, do álcool gel, do auxílio emergencial de R$600 até terminar a pandemia e etc, etc. E quando chegasse a vacina, comprasse as vacinas como ele não comprou. E isso não sou eu que digo, está gravado no YouTube. Ele se recusou a comprar a vacina. Então, aí jogou a cloroquina, que tem milhões de dólares envolvidos por trás disso aí. E a CPI chegou no momento certo para tentar descobrir, né, na investigação que tem por trás disso. Principal vertente da investigação será desvendar interesses econômicos por trás da cloroquina, diz Renan Calheiros. Está aí o Renan e está aí o Bolsonaro tentando enfiar no cu da Ema a cloroquina. Né? Olha aqui, ó. O relator da CPI da Covid, senador Renan Calheiros, do MDB de Alagoas, participou do programa Bom Dia 247 nesta segunda-feira e explicou que o atual foco da comissão é investigar os, abre aspas, eventuais desvios de dinheiro público e também desvendar interesses econômicos na defesa cínica da cloroquina. Ele também disse que será peça de investigação na comissão o interesse dos laboratórios na fabricação de cloroquina e papel de Carlos Wizard nisso tudo. Eu nunca falei isso, vou falar aqui agora, mas o Carlos Wizard é dono foi dono das redes Wizard e eu já fui franqueado
desse capitalista. A gente era enganado por esse cara, super explorado por ele, né? E ele deve ir à CPI para responder se ele participou ou não de uma espécie de Ministério da Saúde paralelo que aconteceu, e ele pode estar por trás disso. Malu, papo de cozinha. Sérgio Fernandes, o salário mínimo hoje seria por volta de R$ 1.600 com o PT no governo. Palavra com o Hilton Faria. Pois é. Olha, você vê a situação, né, da CPI da Covid, né? O Bolsonaro era contra, botou a tropa de choque dele lá no Senado para impedir, não conseguiram impedir, porque está no regimento interno do Senado que, se tiver mais de um terço, tem que chamar a CPI, né? Foram obrigados a fazer a CPI. A CPI é composta por partidos, né, que indicam, e na composição da CPI ele ficou em minoria, entendeu? Mesmo botando dinheiro, né, que todo mundo sabe, né, até as pedras da rua sabem que Bolsonaro deu dinheiro para quem apoia ele, né, entendeu? Isso apareceu em muitos lugares, né, e não estão investigando, né, mas foi colocado claramente, mesmo com dinheiro ele tem minoria na CPI. E a CPI está caminhando, né, essa questão da cloroquina vai ser muito bem investigada. Teve empresas que ganharam dinheiro demais, né, uma coisa estranha, né, Bolsonaro fazendo campanha por um remédio, né, entendeu, o tempo todo, né, sem comprovação científica, e ele cometendo crime, né, porque nenhuma pessoa pode prescrever remédio a não ser o médico, e o médico também só pode prescrever se tiver pesquisa, se vê a pessoa e tal, né, e mesmo assim ele falando, ainda continua falando de cloroquina até hoje, né. E os caras ganhando dinheiro, Gilbert, ganharam milhões e milhões de reais, né? Aí, será que ele é garoto propaganda pago, né? Basicamente, o que o Renan está falando é isso, né? Quem foi que ganhou, por quê, e o que aconteceu, por que o Bolsonaro continua, né, nessa situação? E eu vou dizer uma coisa para você. Eu acho que a CPI ela vai concluir, acho que em setembro. E se o Bolsonaro conseguir escapar da CPI, ele vai sair muito mais fraco, tá? Ele já está fraco hoje, tá? Em torno nas pesquisas, ele não está conseguindo passar mais de 30%. Eu acho que daqui para setembro ainda vai cair mais. E acredito que agora, com o povo perdeu o medo, né, assim, de enfrentar ele, né? Porque agora o enfrentamento está diário, né, na rede, né, na internet e tal. Vai ser muito difícil ele escapar de um julgamento, né, na CPI. Pode até ganhar, né, comprando senadores, né, pode até ganhar, mas vai ser muito feio, né, e vou lhe dizer uma coisa, né, a vitória dele vai ser muito cara, tá? O Centrão vai cobrar muito caro para livrar a cara do Bolsonaro na CPI. A despesa vai ser alta, viu, Gilbert? Exatamente. A gente tá rindo, né, mas quem paga é o povo, né? Porque exatamente. Vai pagar com recurso público, não é com dinheiro exatamente. Do bolso. Exatamente. É. Ó, Evandro. Evandro Moura diz, viva a resistência. Jorge Ângelo, o que o bolsonocida fez para os trabalhadores? Nada, né? Cleide Aparecida, fora Bolsonaro, vírus. Alessandro Busato, a mãe do Bozo tomou vacina porque ele não deu cloroquina para ela. Não vamos colocar a mãe dos caras no meio, não. As mães não têm culpa desse filho da puta, não. Vera Lúcia, viva o Chile. A Cabiranda botou a América Latina toda aqui, pelo menos a América do Sul, né? E Cuba lá em cima. A China, lá no Oriente, ó. Viva a China, viva Cuba, viva Venezuela, viva Chile, né? A Cabiranda e a Vera Lúcia estão aqui. Maria Campos está aqui também. Muito obrigado a cada um e cada uma. Sérgio Fernandes, Alessandro, Sandra, Malu Papo de Cozinha, Alduíno Francisco, Josafá Ribeiro Maciel. Agora há pouco, o Josafá perguntou sobre a nossa convidada, a Ideli Salvatti, ex-ministra da Dilma Rousseff, infelizmente não conseguiu entrar pelo aplicativo do StreamYard. Ela já é uma senhora e, de repente, não tem, né, o jeito de entrar nesse negócio e não conseguiu, infelizmente, né, infelizmente. Tá? Eu vou passar a palavra para o Hilton dar as considerações finais dele e a gente terminar essa live genial de segunda-feira. Toda segunda-feira
até quando o Lula estiver no governo, porque quando ele tiver, se não aprofundar a democracia, nós vamos bater no Lula aqui. Lula, seu filho da mãe, aprofunde a democracia, inclua o nosso povo no orçamento público trilionário do Estado brasileiro. Nós vamos estar aqui, vamos ajudar o Lula a vencer e vamos cobrar do Lula colocar o povo dentro do Estado e o principal, o povo dentro da política. Nós vamos organizar o povo nos locais de moradia, nos locais de trabalho, nos locais de ambiência social, né? Nas igrejas, nos clubes. A gente precisa organizar a classe trabalhadora quando Lula vencer em 2022 e assumir no dia 1º de janeiro de 2023, porque a gente tem que ter o povo organizado, porque senão a gente vai sofrer um novo golpe. Hildo Faria, a palavra com você, meu querido. Gilbert, eu só queria lembrar que nos últimos tempos, né, houve várias vitórias populares na América Latina. Primeiro foi o Chile, né? Os chilenos ficaram em luta 1 ano e meio até conseguir a vitória na Assembleia Constituinte, na eleição de prefeitos, governadores e vereadores. Tá? A esquerda ganhou em tudo lá, fez barba, cabelo e bigode. E agora os governadores, só 3 foram eleitos no primeiro turno, os 3 da esquerda, agora vai ter eleição para mais 13, se eu não me engano é domingo. Aí, em seguida, teve a votação do Peru, primeiro turno, quem ganhou em primeiro lugar foi o candidato da esquerda, um professor. E agora, domingo, tem o segundo turno, também está com chance de vitória contra Keiko Fujimori, que é filha do Fujimori, que foi eleito nos anos 90, deu um golpe de Estado, dissolveu o Congresso, implantou uma ditadura, prendeu um monte de gente, matou, torturou, né? Foi condenado, está preso, e a filha dele está lá fazendo campanha, né? Acusando, falando mal do Lula lá no Peru para tirar voto do professor, mas parece que não vai dar certo, parece que o professor vai ganhar e a proposta dele é fazer uma nova constituição no Peru também. Proposta que tem apoio de 88% da população do Peru, que não aceita mais a constituição que está lá. E, ao mesmo tempo, nós temos a greve geral da Colômbia, que começou dia 28 de abril, tem mais de um mês essa greve geral, ela não para. O presidente da Colômbia mandou prender, mandou matar, mandou torturar, e o povo continua na rua, a greve não acaba na Colômbia, né? E está num impasse, né? Entendeu? Não sabemos o que vai ser o final, mas os trabalhadores não arredaram o pé da rua, está todo mundo na rua. E agora vem a Maré Vermelha no Brasil. Então, faça parte da Maré Vermelha, no YouTube, no WhatsApp, no Facebook, na internet toda, e também conversando com as pessoas, com os parentes e amigos, e se for possível, quando tiver a manifestação, vá para a rua também, tá? E o pessoal está falando do México, né? Mas o México, a vitória já veio antes, né? O México foi a primeira vitória vermelha já em 2018, né? Já está lá com mais de 2 anos. Aí depois teve outras vitórias, né? Só perdemos até agora, a eleição foi no Equador, numa eleição que muita gente... Ah, e Uruguai também, perdemos, né? Mas ganhamos Argentina, México, Bolívia, né? E vamos para a luta, gente. Então, um grande abraço. Segunda-feira que vem, 7:30 da noite, estamos juntos aqui de novo. Assista conosco, participe sempre. Exatamente. Se o Brasil... Se Lula ou a esquerda vencer aqui em 2022, o Brasil tem uma importância geopolítica enorme aqui na região, não apenas na América do Sul, mas na América Latina e no mundo. Então é importantíssimo a vitória da esquerda em 2022 aqui no Brasil, e a gente está preparado para essa luta, tá bom? Maria Campos, obrigado. Alessandro Busato, obrigado. Jorge Ângelo, Cid Dantas, muito obrigado. Nivaldo Nil, Vera Lúcia, olha como é bonito a Vera Lúcia. Tô tão animada que nem parece que é segunda-feira. Eduardo Souza, foi-se do gado. Jorge Ângelo, boa noite a todos e todas. Elton Francisco, Car Miranda, Malu Papo de Cozinha, Evandro Moura, Cleide Aparecida, muito obrigado, tchau. Tchau, Hilton. Até mais, né? Que a gente vai se vendo toda hora aí. Um grande abraço, cara. Tá, joia. Um abração. Até logo.